Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no Diário Planinalta e hoje vamos falar novamente de Commander. Tem sido um assunto recorrente aqui no canal e eu sei que a maioria das pessoas que assiste o canal curte o Commander, joga Commander, tem bastante curiosidade, gosta de conteúdo de Commander. Então, eu quero trazer mais desse tipo de conteúdo para vocês. E eu tô vendo que muita gente que tá assistindo o canal, só 10% dessas pessoas tem deixado like aí, galera. E é muito chato começar um vídeo pedindo like, já que vocês nem viram o vídeo. Mas o que eu peço é para vocês não esquecerem, após assistir esse vídeo, se vocês gostarem, Deixa o likezinho para ajudar o meu trabalho, faz muita diferença, beleza? Semana passada eu trouxe aqui uma lista de cartas que eu gostaria que fosse reimpressa na próxima coleção Commander Masters, que vai vir aí, uh, acho que depois da metade do ano, né? Eles ainda não anunciaram muitas novidades, só disseram que vai vir essa coleção, deram alguns spoilers e a gente vai aguardar mais notícias. Assim que sair mais notícias, eu vou trazer aqui para vocês. Hoje eu quero trazer uma proposta... Parecida, né? Talvez eu traga toda semana que é uma ideia minha: é, listas ou, enfim, dicas, sugestões é, baseadas no Commander. Então, se vocês têm alguma dúvida é, ou alguma sugestão a respeito de conteúdo de Commander, com dica, com lista, alguma coisa, deixa aí nos comentários, beleza? A minha dica de hoje é, é, uma, é algumas cartas, né? Uma lista de cards que eu sugiro vocês não comprarem. Até o lançamento de Commander Masters, que vai sair esse ano. Por que, Thiago, você sugere não comprar? É Assim, são cartas que elas estão bem caras, algumas delas têm só. É, têm pouquíssimas impressões, foram impressas em uma coleção apenas. Outras têm várias impressões e ainda assim, né, elas continuam caras. E a minha sugestão para que vocês não comprem essas cartas é, é porque essas cartas não tiveram uma reimpressão recente, ou seja, não foram lançadas em nenhuma das coleções desse ano ou do ano passado. Muitas delas têm mais de dois, três anos que não são, é, não tem lançamento de, delas aí no, em nenhuma coleção. Então, isso quer dizer que elas estão, estão elevando o seu preço pela, obviamente, pelo power level da maioria delas e outras estão tendo o preço elevado por causa da, da procura e da demanda, né? da oferta e da demanda. Então, muita gente quer, cada vez mais gente entrando no Commander, e aí, como não tem muito reprint, acaba ficando poucas cópias dessas cartas no mercado. Então, eu vou mostrar para vocês algumas cartas que eu acho que tem um potencial muito grande de vir é, em Commander Masters. Vou explicar o porquê e também dar algumas dicas e sugestões aí, de repente, se vocês quiserem mudar, trocar alguma coisa enquanto vocês não têm essa carta e também até falar se realmente vale a pena ou não pegar essas cartas, beleza? Então, vamos lá a nossa lista. Vamos começar aqui com uma carta, né? Que ela tá, é, é, ela tem bastante versão, né? Ela tem versões, né? Ultra caras como a Judge, é, tem versões normais, né? Legends, quarta é, é, edição, uh, tem, enfim, tem até uma versão recente de Double Masters que saiu aí em 2020, é um imposto territorial ou o Land Taxi. Eles são na The List também em 2020, mas honestamente eu vou, eu vou, assim, é cara, ignorar completamente The para quem não sabe o meu pensamento sobre The List, eu acho que é uma grande um grande papo furado, uma grande baboseira da Wizards essa The List pra, enfim, enganar a gente. Depois eu posso fazer até um conteúdo sobre isso, se vocês quiserem, deixa nos comentários. Mas para mim a delícia é uma grande baboseira. Mas enfim, vou considerar aqui que a última edição de Land Tax Imposto Territorial saiu em 2020, em Double Masters. Ano passado a gente teve né, mais um Double Masters que não saiu Land Tax. Por isso, eu acho que tem muito potencial. É, uma, é um encantamento de custo 1 que, no começo da nossa manutenção, se um oponente controla mais terrenos do que a gente, a gente pode procurar por até três. Terrenos básicos revelar. E colocar na nossa mão. Cara, três terrenos, assim, é, isso basicamente, entrando no early game, isso garante muito que a gente consiga manter ali o, o land drop, né? Fazer terreno todo turno. Não é um ramp, tá? É importante que vocês entendam que não é um ramp, mas é uma, uma segurança, principalmente para decks brancos que têm dificuldades em rampar ou de buscar terreno, né? É para manter ali fazendo o drop de land todo turno, fora que são três terrenos básicos, então se você estiver jogando de branco preto, branco azul branco qualquer outra cor aí que não seja verde porque o verde você consegue ter vários ramps muito bons o landtex é uma carta muito boa eu acho que vale a pena pagar 140 reais nessa carta eu acho que não vale a pena tá rapaziada tem várias cartinhas aí com um budget menor que quando entra em campo de batalha você procura procura por planície enfim cartas brancas né é, tem o cavaleiro da orquídea tem o, o não sei que lá de Orescos, que saiu há pouco tempo também que eu acho que se não me engano é um gato é, tem várias cartas que tem um preço infinitamente menor do que Tax e, e, e podem substituir. Lembrando que eu tô falando aqui de Commander casual, tá rapaziada? Independente se, se é um power level mediano, ali 5, 6, ou se é um power level alto, tipo um commander 8, sabe? Tipo, um commander muito bom. Eu, um Land Tax, por exemplo, acho que jogaria muito melhor, né seria uma carta muito boa para um commander de power level alto, aí, de um power level 8, etc. Mas, honestamente, se você vai jogar um power level 7 para baixo, cara, Land Tax para mim não vale nem um pouco a pena pagar 140 de uma carta dessa. A não ser que essa carta seja reimpressa aí em commander mestre e ela caia aí pelo menos um terço do seu valor. É, eu acho que cair para menos de 100 reais é, é, é bem possível se for reimpressa. Né? Eu acho que cair para menos de 60 eu acho bem difícil, a não ser que eles mudem né, a, a, a raridade dela, tragam ela como rara, por exemplo, ao invés de mítica. É, de qualquer forma, é uma carta que eu não compraria agora, beleza? Próxima cartinha branca, temos uma carta que é, na minha opinião, essa é realmente uma carta muito boa, e ela não é uma carta que joga apenas Commander, né, ela é muito boa pro Commander, mas ela é uma carta que foi lançada em Modern Horizons 2, e é uma carta que joga, se eu não me engano, joga muito Modern também, né, tem alguns decks de Modern, principalmente o deck... De Texas É uma carta que eu tô querendo muito Pegar um playset dela pra ter No meu Death Texas Modern Apesar de não jogar mais Modern Mas enfim, eu quero ter esse baralho sempre atualizado E se eu não me engano Ele joga até alguns decks Legacy também E é uma carta que está 160 reais A gente pode até discutir Ah, Thiago, realmente é uma carta muito boa Ela vale o preço dela Ela joga Modern Joga vários formatos Talvez ela deveria estar até mais cara Mas assim, honestamente Se você tá jogando Eu tenho uma cópia dela no meu Commander de Zoom. É, é, ou, ou no meu commander de Liaza, não lembro agora em qual dos dois decks, mas foi uma cópia que eu abri num booster. Eu dei sorte de abrir essa carta num booster e por isso eu tenho no meu commander. Senão, eu não pagaria mais de 150 reais numa carta dessa pra commander, por mais que essa carta deixe o commander um pouquinho é, mais poderoso. Né? Com certeza, se você descer essa carta, principalmente no branco, né pra você comprar a carta, é, ela, de, ela é um, um humano soldado 1/1. Um Toda um, vez que o oponente conjurar a primeira mágica, não de criatura a cada turno, você compra um carta, uma, uma carta menos que ele pague X, sendo X o poder de Sentinela é Então, basicamente, você tá taxando os oponentes. É, ele vai jogar a primeira carta que não seja de criatura a cada turno, ele vai ter que pagar no mínimo um a mais, né? Se o poder do Sentinela for o poder básico dele, para poder jogar aquela mágica. Normalmente, a galera não quer jogar, né? Vide aí é, é, o estudo rístico, né? Muita gente, às vezes, é, começa ali no começo pagando pra não, tu não comprar, e quando chega ali um mid-game, é aquela a taxação é tão grande ali que você fala: ah, compra aí, tá? Não ligo, já, enfim. E pro branco, esse efeito de comprar é muito relevante, né? Então, a gente só tem no papel a, a versão de Modern Horizons e eu acredito que não tem motivo pra Wizards, por exemplo, não lançar ela em, em Commander Masters. Seria muito bom. Se essa carta tivesse batendo pelo menos uns 80 reais ou menos, eu já ficaria muito feliz. Porque, novamente, eu não, eu não acho que essa carta tem uma, uma função apenas pro Commander, né? Mas se você joga outros formatos, como Modern ou Legacy, enfim, também é uma cartinha boa de ter quatro, vers... quatro cópias da... dela na sua pool. Próxima carta falando sobre estudo rístico, tá ele aí, né? Estudo rístico não é uma carta que, Ah, nossa, Thiago, tem pouquíssimas reimpressões. Não, ela tem versão de Judge, se você quiser uma versão pimposa dela, tem a versão de Commander's Arsenal, que é difícil de achar, inclusive, e é bem cara. Tem a versão original dela de profecia lá de 2000, tem é... esse Mystery Booster, tem Jumpstart, é... dois Jumpstarts, inclusive, 2020 e de 2022. Tá, Thiago, foi lançado em Jumpstart ano passado. Eu não acho que essa carta vai ser lançada agora em Commander MS no ano seguinte. Ok. Eu acho que é uma ótima oportunidade de se lançar. Jumpstart, honestamente, como eu falei, para mim ela é uma, é uma, é uma coleção, né, é, um, é um tipo de produto muito parecido com o. o o, a lista, a, a lista obviamente para mim é, é o pior pior tipo de coisa, do, um dos piores tipos de coisa do Magic, mas o Jumpstart para mim também é algo que não não acrescenta muito, para ser muito honesto, tá tanto que olha aqui, o preço dela, tipo se você for comprar um lá de profecia, que provavelmente deve estar tá bem jogado, etc e tal, vai estar tá ali seus 150 reais, e se você pegar uma nova de Jumpstart aí, com essa arte nova que eu achei incrível, inclusive mais de 230 reais e é uma carta que, honestamente, assim, ela é um, tem um Power Level muito bom. É uma carta muito forte. É uma carta que joga em qualquer deck azul. Mas, assim, eu não pagaria. Pô, eu. Realmente não pagaria mais de 150 reais nessa carta. Eu tenho uma cópia dela na minha coleção. É óbvio que eu gostaria de ter mais cópias dela na minha coleção. Mas eu gostaria muito que o Rustic fosse outra carta que tivesse abaixo dos 100 reais. Também aí ele tivesse por volta dos 80, 90, 100 reais no máximo. Ela vale esse preço, na minha, na minha opinião, né? É, por ser uma carta muito jogada. Mas eu não acho que ela... Tenha que valer tudo isso, mais de 200 reais, sabe? Honestamente. Então, se fosse você, eu não comprei essa carta. Ah, Thiago, e se não, é... não lançar ela em Commander Masters? Se não lançarem em Commander Masters, eu não acho que ela vá explodir mais do que ela já tá. Eu já acho que ela tá um preço muito alto. Talvez ela suba um pouquinho. Pode ser até capaz de dela bater lá seus 300 reais, mas eu não acho que vai ser agora, tá? Eu acho que se ela ficar mais alguns anos sem, sem ter reimpressão dela, acho que talvez ela possa chegar a isso. Mas eu não pagaria 230 reais nesse momento. Esperaria, com certeza, Commander Masters. Próxima cartinha aqui. Essa aqui talvez seja uma das cartas que os comandeiros aí é, que gostam de jogar de deck de controle mais queiram ver a reimpressão. Tutela Feroz. Ela saiu lá em Commander 2020, né? Na época de Corea. Então, cara, só tinha dentro do produto. Não foi uma carta que saiu na coleção em si. Então só tinha dentro do produto. E de lá para cá ela nunca foi reimpressa. Ela já tá batendo mais de 300 reais. Por que, que eu acho que não vale a pena você comprar essa carta agora? É uma carta muito forte, isso, isso sem dúvidas é uma carta muito forte. Mas ela tem uma, um inúmero, um inúmero é, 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 uma inúmera quantidade de, de alternativas budget para ela. Nenhuma delas vai fazer nada tão forte quanto ela. Mas todas as alternativas budget são muito viáveis se você quiser jogar com decks de controle. É óbvio que essas mágicas que você. Paga por zero, elas acabam fazendo muito impacto e muita diferença no power level do seu commander. Mas novamente, se você jogando um commander casual, um commander de power level 7, eu tiro pelo pela média do, do, do power level dos commanders que a gente joga aqui no canal, né? Que tem vários vídeos que vocês podem ver de gameplay de commander e a gente tem vários, é, é, a maioria, né? Tá girando por volta aí dos seus. Uh, do seu power level 7. Então não são Commanders, são commanders bons, mas não são commanders super tryhard, super absurdos. O tutela feroz deixa o commander, deixa o seu commander assim muito bom, mas novamente, se você não quiser pagar, se você não tiver esse dinheiro, eu acho que pagar 300 reais uma carta desse tipo assim para commander, eu acho muito inviável. E eu acho que se a Wizards não lançar essa carta agora em Commander Masters, eu, eu honestamente não sei. Não lançarem Double Masters ano passado. Se não lançarem Commander Masters esse ano, eu realmente não sei quando a Wizards vai lançar essa carta. E aí, eu honestamente é, abriria a mão de ter essa carta na minha coleção. Pagaria uns 150 reais no máximo também nessa carta. Mais do que isso, eu acho um completo absurdo. Vou a próxima! Naí, entrando na parte da, das cartas pretas, né? A Liliana, inclusive, seria uma menção honrosa que eu iria colocar no vídeo da semana passada, né? De cartas que eu quero ver sendo reimpressas agora em Commander Masters. Liliana é uma carta que basicamente ela só tem uma versão, né? Que é essa de Guerra da Centelha. Ela tem a versão dela japonesa que custa quase mil reais. Ela tem é, Secret Lair, que é, é bem difícil de você também conseguir essa carta. Então a gente leva em consideração. Essa versão de A Guerra da Centelha de 2019. Ela é uma carta, cara, muito boa pra Commander. Primeiro, pela habilidade tática dela, né? Toda vez que uma criatura que a gente controla morre, a gente compra um card. Segundo, porque ela tem três habilidades muito boas. A primeira é de criar um, um zumbi, né? Dependendo de como tiver ali a mesa. Você acabou de tomar um board wipe, todo mundo tá sem, sem bicho, sem nada. Você faz a Liliana, bota um token, ela se protege. E aquele token ali você pode usar. Por exemplo, eu uso, eu uso a Liliana, tô usando ela agora é, no meu Commander de Elas e o cork que em breve vai ter gameplay aqui no canal, então o comando é de Life Drain junto com Aristocratas e cara, você botar ali uma, um token se você tiver outra criatura que você pode sacrificar e aí você sacrifica ela no final do turno, etc e tal, mano, é muito boa, é muita vantagem, então, o menos 4, cada jogador sacrifica duas criaturas é... e o menos 9, cada oponente escolhe uma, o menos 9 dela você basicamente ganha o jogo, né? é aquela parada dos seus oponentes concederem mesmo que eles ainda tenham muita vida, cada oponente escolhe uma permanente que ele controla, é... de de cada tipo e sacrifica todo o resto de cada tipo igual e até até Terreno. Então, é uma ult que com vocês os não vão deixar você lutar. É uma carta muito forte, mas eu não acho que valha 100 reais, tá? É, é, obviamente que o menor preço dela tá em seus 91, mas dificilmente você vai conseguir. Se você for comprar em loja, você vai conseguir comprar por esse preço. Provavelmente você vai comprar por mais de 100, talvez chegando até 150. É, eu não pagaria esse preço nessa Liliana. Eu acho que é uma carta que eu pagaria no máximo uns 50 reais. Então, eu espero que tenha um reprint ou em Commander Masters ou em qualquer outra. Tipo de coleção que possa reimprimir essa carta, porque é uma carta que tá muito cara e é uma carta muito legal para Commander, né? Ela é uma carta muito legal, dá muita vontade de ter ela na, na coleção para jogar com ela. Próxima carta aí, acho que é uma das must haves de Commander, ela tem um milhão de versões. Tem Judge Program, tem. É, é, sei lá, é. Duel Anthology, tem Ultimate Box, Alpha, Beta, Unlimited, Re, Revisorized, Unfucker, and and mais uma de juiz. Gente, tem um milhão de cópias e ainda assim, Tutor Demoníaco tá aí nos seus 150 reais. É uma carta muito boa. É uma carta muito forte. Talvez muitas pessoas vão achar que essa carta realmente vale 150 reais. Apesar de que eu acho difícil vocês conseguirem comprar também. Como, como a Liliana, eu acho difícil vocês conseguirem comprar essa carta em loja por 150 reais, né? Então, é uma carta que eu também. É, acho que vale muito a pena ter uma reimpressão. E essa aqui, no caso, é uma carta que, como eu acho que tem muita reimpressão, né? A última veio lá em, em Arquivo Místico de, de Strixhaven. Eu acho que é uma carta que tem um potencial muito grande de receber uma reimpressão agora em Commander Masters. Então, eu não uh, compraria essa carta agora, porque mesmo que você ache que ela esteja num preço ok pra ser pago, né? Uns 150. Pô, Tiago, consegui comprar essa carta 150 agora. Beleza, o que, que você acha? Pô, beleza. Mas assim, até. A Commander Masters, se ela for reprintada, eu acho que dá para comprar essa carta até uns 100 reais no máximo, então é uma carta que eu realmente esperaria. Demônio que esperaria ser lançada a próxima coleção aí de comando para ver se ela vem reimpressa, beleza? Cara, temos aqui agora uma carta que muitos comandeiros é, que jogam de vermelho amam, que é Emancipação Ígnea, um encantamento de custo 6, 3 qualquer e 3 vermelhas. E ele diz que se uma fonte que você controlar causa dano a uma permanente ou jogador, ao invés disso causa o triplo. Essa carta foi lançada em, em M21, né, lá em 2020, e nunca mais teve um reprint. Ela tá quase 100 reais. É mais o tipo... é, é, é novamente, outro tipo Outra típica carta, difícil né, Eu tô, tô perdendo aqui uh, até, esses, esses preços aqui me deixa até, meu Deus do céu. Outra típica carta que é, é, tá, o mínimo aí tá 88, mas você provavelmente vai pagar quase aí 100 reais, provavelmente para encontrar fácil essa carta, você vai pagar 100 reais, né? Fora frete, essas coisas. É, é uma carta muito boa. Uh, não sei se ela vale esse preço todo. É... Eu, honestamente, não colocaria é... ela em nenhum deck que não fosse um deck mono Red focado em dar dano. É... E é uma carta que eu acho uma carta bem honesta, assim, bem justa. É uma carta forte. Porém, não acho uma carta roubada uma carta absurdamente assim. Pô, é um encantamento, pode ser destruído, custa 6 manas, não vai entrar, tipo, no primeiro, no segundo turno. Então, tem várias alternativas para essa carta também. Mais budget, que não faz a mesma coisa, mas, por exemplo, cartas que dobram dano, que honestamente são cartas já que já fazem muita diferença na mesa, né? É, cartas que dobram o, o dano que você causa. Mas Emancipação Ingen é uma carta que poderia muito ser reimpressa. É, eu acho que Commander Masters está aí para isso para reimprimir cartas que são pouco. É, tem poucas versões e tá, estão num preço muito salgado. R$ reais nessa carta eu realmente acho muito caro. Então o meu sonho é, por exemplo, que uma carta desse tipo custasse 20 reais, 25 reais. Mas eu acho que isso é muito difícil. Então, talvez ela batendo aí no máximo uns 50 reais seria bem justo, né? Pra Emancipação ígnea. Outra carta vermelha é a Vontade Jéssica. Essa sim é uma carta que, tipo, ela é muito must-have para quem joga de vermelho, né? É uma carta que, inclusive, joga Commander Competitivo. É, ela tá batendo seus quase 100 reais. Ela tem duas versões só, né? A de Commander Legends 2020 e a no Passado lançar essa carta em um commander é, pré-montado, que eu achei bem legal, o que não não serviu muito para baixar o preço dela. É uma carta que eu acho que vale muito a pena ter um preço menor, porque, por mais que ela jogue em commander competitivo, é, enfim, eu acho que é uma carta que também é uma carta bacana você ter em commanders é, de power level mais baixo, né commander casuais mas que sejam comandos casuais que querem ser mais é, é, consistentes. E, povo você pagar 100 reais numa carta, né, pro seu commander casual, eu realmente acho muito desonesto. Gostaria muito de ver vontade de Jéssica sendo reimpressa. Eu não gastaria esse preço agora. Ah, Thiago, eu quero muito montar um CEDH. Cara, a, a minha primeira, primeira pergunta que eu faço é, você vai... Na verdade, essa, essa questão agora, rapaziada, vale para todas as cartas que eu falar agora, tá? Thiago, eu quero muito pegar essa carta, porque ela vai melhorar muito o power level do meu commander. E eu e a minha mesa, os meus amigos, eles jogam no power level muito alto. Seja CDH, ou seja o EDH normal, só que num power level 8, 8,5, aquele quase bateu no CDH. É, eu preciso muito dessa carta pro meu deck. Eu vou te perguntar uma coisa: você joga na loja é, torneios é, oficiais de loja? Se a resposta for não, cara, conversa com seus amigos. Assim, é, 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 não existe motivo para você pagar 90 reais numa carta. Pra você jogar casualmente com seus amigos, quando você pode simplesmente ir numa papelaria ou na sua própria casa e imprimir um papelzinho dessa carta. Às vezes, até fazer uma versão alternativa, né? O que eu, uma coisa que eu tenho visto muito a galera fazer são as proxies com, com foil ou com uma ilustração completamente diferente, né? E é, eu acho isso muito legal, uma coisa, que, inclusive, que eu queria começar a fazer aqui no canal, né? É, é, cartas com ilustrações diferentes, especiais, personalizadas, é, de versões muito caras ou diversos até não tão caras mas que eu gostaria de ter uma versão diferente na minha pool é... então assim não tem você vocês seus amigos não conversarem e poderem colocar nos comandos já que vocês querem jogar um comando é mais mais bem bem consistente para level alto colocar versões proxy né no, no deck de vocês criarem cartas aí alternativas desenhos e coisas e brincar entre vocês e aí uma coisa que eu digo, né? E eu, eu repito isso sempre. Se o seu grupo de commander, né? Seu grupo de amigos, eles querem jogar no power level alto e eles não aceitam, mesmo jogando em casa ou na loja, mas sem ser competitivamente assim, no caso valendo alguma coisa, e eles não aceitam proxy. Cara, eu, eu, eu tenho assim uma sugestão muito boa para você, que é Troque de amigos, troque de grupo de commander. Por mais absurdo que pareça falar isso, é, se as pessoas que são mais próximas a você e que você mais joga, que são seus amigos, suas amigas, elas é, não, não entendem né, que talvez elas tenham um poder aquisitivo que as permitem comprar cartas desse valor e que você não tem esse poder aquisitivo, ou você até pode ter, mas você não quer, você tem outras coisas, outras prioridades. Na sua vida e você não quer pagar 100 reais numa carta de magic e elas não conseguem compreender isso e não aceitam isso, cara. O problema está com elas e não com você. Então, assim, é, é, se você joga em alguma loja, tenta conhecer pessoas novas nessa loja. Se você joga View Spell Table, você é super bem-vindo, bem-vinda para conhecer a comunidade do Diário Planinalta. Nós temos uma comunidade aqui que ama Commander e joga o Commander em diversos power levels diferentes e que é muito receptiva. Inclusive, nós temos um canal no Discord, se você quiser colar na nossa. Lives para receber o link do canal cola lá na twitch.tv barra Diário Planinalta. Ou se você quiser ter acesso ao nosso grupo exclusivo de WhatsApp, onde a galera combina ali quase todo dia jogar mesão de commander. Tem o apoia.se barra diário planinalta. O link tá na descrição. Você pode fazer parte também, mas assim de verdade, não se sujeite a um grupo casual de commander que quer impor regras e, e, e obrigar você a jogar do jeito deles e você não se diverte. Ou não consegue se sentir bem fazendo isso. Essa é minha dica. Ó, vou dar mais uma dica. Se você assistiu o vídeo até aqui e tá curtindo, deixa aquele likezão, hein? Dá essa moral pra gente, beleza? Vamos passar pra próxima parte, carta que tá acabando. Dublin Season foi uma carta que citaram muito aí no vídeo da semana passada de que eles querem muito um reprint. Gente, Dublin Season está quase 300 reais, mesmo tendo vários vários reprints, né? Várias, várias coleções. Gente, é uma carta forte, custa 5, encanta se um efeito fosse criar um ou mais tokens, você cria o dobro Se um efeito fosse colocar um ou mais marcadores numa permanente, você bota o dobro Gente, é muito forte essa carta Essa carta, sim, é muito forte Mas novamente, não vale 300 reais Como assim, Thiago? Claro que vale, essa carta é absurdamente forte, ela é maravilhosa Novamente, não vale 300 300 reais. Você consegue colocar várias cartas mais baratas do que Dublin Season e tentar é emular efeitos parecidos com a Dublin Season. Talvez as cartas, obviamente, você não vai ter uma carta que faça o mesmo efeito do Season que seja mais barato que Dublin Season. Não tem, mas você vai ter um conjunto de cartas que fazem efeitos parecidos e que às vezes até se complementem e que vão ser infinitamente mais baratas do que. Dublin season. A última versão de Dublin Season veio lá em Modern Horizons. Modern Horizons não. Double Masters 2020 e tá custando 280 reais. A, a versão mais barata tá 250. Tem uma aqui de 230 que provavelmente deve estar tá muito play played, né? A very high master frame played. Então não sei se vale a pena. Eu não pagaria 300 reais numa carta dessa. Eu montaria, se tivesse um deck de token de marcadores, existem várias estratégias que você pode montar para o ficar mais budget. Mas se você vira para mim falar, fala, Thiago, ok, eu entendo, mas eu quero uma Double Season. Você não tem uma Double In Season? Não compre agora. Espere. O Modern. O Commander Masters. É tanto. Eu tô com Modern na cabeça. É tanto a coleção que, enfim. Espera a Commander Masters vir aí que tem uma alta chance de Dublin Season ser reprintada e você poder pagar menos de 200 reais nessa carta. Beleza? É isso. Vamos aí, ó, Para mais uma. Essa aqui, cara, é um xodózinho do meu coração. Eu amo essa carta, principalmente porque eu tenho o um, um apego nostálgico pela Musa Nascida da Semente ter sido lançada em, em Legiões, minha, minha, uma das minhas coleções favoritas. E ela tem aqui, ó, um, dois, três, quatro reprints de coleções. É, e mais dois reprints de em produtos específicos, né? Inclusive eu tenho, se eu não me engano, a, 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 eu tinha na verdade a Musa Nascida da Semente de Commander 2019 Aí eu acabei vendendo e recentemente eu peguei a, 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 a Musa Nascida da Semente é, de Commander Collection Green Inclusive é um produto bem legal os Commander Collections, tanto o Green quanto o Black Para quem não tem aí ainda uma pool, não tem essas cartas na pool, são cartas bem legais é, depois dá uma pesquisada aí. E eu acho que essa carta, apesar de ser muito boa, eu acho que ela não vale quase 70 reais aí. Tipo, você vai pagar, beleza, o menor preço você consegue, sei lá, uma carta damage, uma carta né, bem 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 jogada, pagar até 50 reais. Cara, é uma carta muito boa, mas. É uma carta muito boa para Commanders era Se você tá jogando de verde, é, eu, eu, eu vejo essa carta jogando em basicamente quase todos os commanders. É, que tem verde, né? Mas é uma carta que, gente, não vale 50 reais, cara. Ela é muito boa, é muito boa mesmo, mas assim... Podia muito ser uma carta de 20, 25 reais no máximo, sabe? E, e... é uma carta que não vê reprint há bastante tempo. E como eu acho que é uma carta também bem... Bem... É... É... Que possível de ser alocada em qualquer tipo de coleção, eu não vejo por que não vir em Commander Masters. Então, se você tá querendo uma seed Born Muse aí, é, cara, segura um pouquinho, segura um pouquinho, porque eu sinto que essa carta é muito possível de vir. Ou na coleção, na coleção mesmo, né, normal, ou até mesmo dentro de um dos pré-cons. Essa é uma carta que eu acho que tem muita chance de principalmente vir dentro de um dos pré-cons. E aí, aquilo, pô, vai se pagar 60 reais numa carta dessa, você paga, vamos, vou jogar o um preço lá em cima, tá? Talvez seja mais, talvez seja menos, mas eu vou colocar assim, vou, vou botar 300 reais um pré-con na pré-venda de, de Commander Master. Você vai pagar 300 reais, pô... 60, 60 reais é, é, é enfim... É, é, sei lá, um... um pô, aí eu, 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 eu ia falar quase um terço, né? Mas não é... É um pouquinho longe de quase um terço. Mas também para falar outra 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 porcentagem aí. Enfim, é um valor alto pra um comando de 300 reais, tá? você pagar 60, 60 reais, 65 reais num comando de 300, né? É uma carta que é um valor muito bom se você for comprar esse tipo de comando. É isso. Agora... Passando aí, ó, para uma outra carta que muita gente é, é, citou semana passada que queria ver reprint. É Urborg Tumba de Agmoff. É uma das minhas cartas que tava na minha lista de menções honrosas da semana passada. Uma carta que também tem, tem vários reprints. E ainda assim ela tem o preço acima de 100 reais em todos os reprints. Todos, todos. Sendo que o preço mais baixo dela é Calcio Planar, que provavelmente também é uma carta bem jogada, já tá ali nos seus 102, Mas dificilmente você vai pegar nesse preço. Normalmente você vai pegar pelos seus 120 reais. É uma carta muito boa. Mas que eu também gostaria muito de ver é, o seu preço caindo pela metade, no mínimo. É uma carta que vê jogo em outros formatos além do Commander, mas eu acho que é uma carta que eu, por exemplo, queria muito ter mais de uma cópia na minha coleção, já que eu tenho vários Commanders né, que jogam com preto. Então, eu, particularmente, colocaria o Borg em quase, to quase todos os meus decks que tem. É, preto no, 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 no comandante, né? E, e honestamente, pagar 60 reais no, no, numa, numa de dessa eu acharia ótimo, pagar 120, 130 eu já acho muito caro. É, é, talvez você precisa dessa carta realmente para jogar em algum formato, né? Não sei, talvez um Legacy, talvez um, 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 um Pioneer da vida. É, mas eu esperaria um pouco se você não tem tanta urgência, eu esperaria um pouco sair aí Modern Masters, Commander Masters, é isso, é isso, acabou. Não é, é isso, não, não, existe mais Commander Masters, rapaziada, é Modern Masters na minha cabeça agora isso não vai mudar. Beleza? Duas últimas cartinhas aqui. Essa aqui é muito óbvia, galera. Essa aqui sim, esse aqui foi dado de presente. Gente, Joia de Lotus Se você pretende comprar qualquer produto de Commander Masters Qualquer produto, não compre a Joia de Lotus agora. Não compre. Essa carta está a mais de 500 reais e ela já foi confirmada que vai ser reimpressa é, em Commander Mess. Já saiu esse spoilers. Esse spoiler. Então, gente, não gaste. Por quê? Por dois motivos. É, ela provavelmente a curto prazo, não tão rápido, mas ela a curto prazo, dependendo de quanto desse material for aberto, ela pode cair o preço dela. Não acho, eu não acho que vai cair muito, tá, gente? Eu não acho. Eu só acho que ao invés de você pagar uns 540 reais, você vai poder pagar, sei lá, talvez uns 400, talvez. Né? Qualquer coisa, menos de 400, 540 reais é melhor do que 540 reais. Mas o, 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 o mais importante tudo é que, cara, você pode dar sorte. Se você está pensando em comprar qualquer material desse, desse, desse produto, você pode abrir um booster e dar sorte de abrir uma joia de lotus. E aí, cara, você não precisa gastar esses 540 reais. Então, espera, segura aí essa pressão que na próxima coleção teremos o reprint de de Lotus, beleza? A, a última carta aqui, eu vou ser muito honesto com vocês. Eu não acho que vai ser reimpresso em Commander Masters. Por quê? Justamente porque a gente já tá tendo a Joia de Lotus, Dewed Lotus, né? Eu tô confundindo os nomes em inglês e português. A de Lotus já vai estar tá sendo reimpressa no próximo, na próxima coleção de Commander Masters. E eu não acho que a Cripta de Mana vai ser reimpressa. Mas eu tenho ali dentro do meu coraçãozinho uma última esperança de que, mesmo tendo a Joia de Lotus, a gente vai ter o Mana Crypt também. O, a Cripta de Mana, eu fiquei embasbacado recentemente quando eu vi o preço, né? Eu alguns 3 ou 4 anos atrás, eu peguei essa carta pra minha coleção e ela tava menos da metade desse preço. Eu não sei se eu dei sorte, tá? Mas, cara, ela agora tá batendo quase 700 reais. E aí eu quero ter uma conversa muito importante com vocês. Eu tenho uma cópia dessa carta no meu Commander de Journey. Porque, novamente, eu comprei essa carta há quatro anos atrás. E essa carta estava é, metade desse valor e eu ainda peguei ela em créditos em uma loja parceira então foi uma, um golpe de oportunidade que eu acabei é, é, tendo sorte é, eu peguei essa carta para minha coleção hoje apesar de ter muito né, prestígio cara eu, eu, eu tenho algumas cartas do médico que eu acho que elas são muito assim elas me chamam muito a atenção e me, me dão muita vontade de tê-las na minha coleção porque conta do, do histórico delas, da né, é, de toda a, a, a fantasia criada ao redor delas, mana, cripta de mana é uma dessas cartas, como force of will era até recentemente quando eu consegui abrir uma aí no, num draft de, de dominária remasterizada, se você não viu tem vídeos disso aqui no canal, depois procura aí. Então, o Mana Crypt é o mesmo caso que eu tava falando lá de Jessica's Will. Cara, se você tá jogando no Commander é, e você quer muito essa carta no seu deck, o, o, seu, power, o seu grupo joga num power level um pouquinho mais alto, e, cara, você quer botar o seu deck um pouquinho mais forte pra poder bater de frente com eles, começa com a galera, faz, um, faz um, uma, um desenho legal, diferente dessa carta, bota no seu deck, ou então pega, pega um papelãozinho, né? Pô, sei lá, cara. É faz uma proxy de cripta de mana você não precisa pagar 700 reais numa carta dessa que às vezes vai ser até over no seu deck tá vai ser até over eu como eu falei eu tenho lá no meu journey porque é um deck que eu quero rampar muito mas honestamente nem o, o meu journey não é um journey competitivo né isso nem existe mas é não é um journey tipo enfim é um journey casual que eu gosto de rampar muito e quero tentar fazer isso o mais rápido possível por isso eu botei a, a, a cripta de mana nele mas não é tipo crucial não é tipo né é é enfim gás Uh, não gastem esse dinheiro, esperem Commander Masters sair e se Commander Masters não trouxer o reprint de Mana Crypt, honestamente, pensem bem se vocês querem gastar aí o preço de dois precons em uma carta. Com esse valor aí de quase 700 reais, vocês conseguem provavelmente comprar dois precons de de Commander Masters e vocês vão ter cara 200 cartas na coleção de vocês aí a mais. Então essas são minhas dicas, né? Essas, essas são minhas listas principais de cartas que eu acho que vocês não devem comprar por enquanto é, para Commander. E eu gostaria de saber a lista de vocês. Faz uma listinha aí, pode ser 10, 5 cartas é, que vocês. Querem muito comprar e estão achando um preço muito alto e não vão comprar enquanto Commander Masters não sair para ver se abaixa esse preço, beleza? Deixa aí nos comentários e se você chegar até aqui, não esqueça de deixar o like, tá? Só 10% das pessoas estão assistindo meus vídeos estão deixando o like. E, obviamente, se inscrever aí no canal para não perder mais vídeos. Eu vou ficando por aqui, beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Falou!